É indiscutível o crescimento do trabalho da Universal em todo o mundo. Mas junto com este avanço sempre caminharam as lutas, injustiças e perseguições. Inúmeros processos, acusações e fake news surgiam a todo instante. Eu estou sendo massacrado! É um processo novo a cada dia! Como um homem sobreviveria a tantos ataques? Como vencer inimigos tão poderosos e até então invencíveis? Esther, eu tomei uma decisão. Eu vou subir o Monte Sinai. Foi ali, no Monte Sinai, que o impossível foi acontecendo. Uma por uma das injustiças iam sendo vencidas de forma sobrenatural. Mas por que o Monte Sinai? Porque foi no Sinai que Deus falou com Moisés. Deus podia ter falado com ele em qualquer lugar, mas escolheu o Sinai para anunciar a libertação de seu povo que estava injustiçado. Se eu procurava por justiça, era para lá que eu tinha que ir. Clamar a Deus. E esta é a fé que move a Universal ao longo desses 42 anos. De altar em altar, de sacrifício em sacrifício. Nós estamos aqui no topo do Monte Sinai. Conforme nós tínhamos prometido, aqui estamos no Monte Horebe. Por que eu vim? Qual a razão? Por que o Bispo Macedo veio? É porque eu quero que você seja abençoado, para que o mundo venha a ver que o Deus que nós pregamos, que nós anunciamos, é um Deus grande, poderoso, é um Deus vivo, é o mesmo Deus de Abraão. Por isso eu estou aqui. Foi no Sinai que as maiores batalhas foram vencidas. E é neste altar natural da fé que o impossível também acontecerá na sua vida. O Bispo Macedo subirá o Monte Sinai, levando as suas injustiças e problemas impossíveis. Procure hoje uma Universal e saiba como participar.